Saiu um shorts exclusivo ali do Boom falando sobre um interrogatório do Lurker Cameraman. E nesse vídeo eu vou mostrar pra você a tradução do que foi dito. Só que antes, já se inscreve nesse canal, me ajuda a chegar a 500 mil de inscritos, ativa o sininho de notificações pra você não perder nada. Só lembrando, comenta aqui embaixo se você hypou. Se você hypar, você vai estar ganhando um coraçãozinho. Então, bora pro vídeo. Vídeo bem rápido e bem curto, porque é uma tradução desses shorts que saiu de última hora. Essa é minha chave pessoal. Ele abre todas as portas de acesso e dá acesso a qualquer computador. Posso fazer muito daqui, mas tenho certeza que seu exército pode lidar com isso. Boa sorte. Então, gente, o vídeo foi esse, foi bem rápido, apenas ali para mostrar para você a tradução de todo esse acontecimento. Comenta aqui embaixo o que você achou, me fala aí quais são as suas teorias e valeu, falou e fui. Até mais e tchau, que Deus abençoe vocês.